Ah, tá. Gatinha assanhada, você tá querendo o quê? Nelson tá pensando, Nelson tá pensando. O que você está pensando, Nelsinho? E você, Maxwell? Joia? O que você está pensando? É? Eu já peguei dois. Ele vai tirar um. O quê? O cara tá ruim, deu comum pra caralho. Aí, produtor. Aí, produtor. Diga o que você está pensando. É Twitch ou fora dentro da... É Twitch. Da capa. Fazer um showzaço, galera. Boa tarde pra todo mundo. Mó vibe aqui dentro da van. Tô escutando som aqui. Tá escutando som? Feature Mac. Uau. The Flank, The Flow. E você, Joãozinho? Joãozinho. Tô adorando, tô adorando. Tá durando. Tá durando. Igual vai Samurai, né? Samurai Warriors. Foi demais, chegar lá. Gatinha assanhada, cê tá querendo o quê? O Max vai descer. Vai rolar essa hoje, né? Vai, lógico. Vai rolar essa, vai rolar leque, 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 leque. Como é que é? Como é que é? Gosta pra caramba disso, falar leleca, leleca, com a lixa de meleca. Pela madrugada. Vai lá, Max. Como é que é, Max? Pau. Ensina. Dá uma aula pras pessoas. Ninguém leque, sabe. Leque, leque. Vai lá, coloca aí, leque, leque. Leque, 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 leque. Ah, leque, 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 leque. Ah, leque. Eu não sei se é assim. No banheiro. Girando, girando, girando pro lado. Girando, girando, girando pro outro. Girando, girando, girando. Leque, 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 leque. Ah, leque. Leque, leque, leque. Esses são os meus meninos. Eles são os melhores dos melhores do mundo, hein? Hein, que? Olha, eu sei. Tem que fazer baguncinhas na van. Falei. O Neto também. Honestamente. Honestamente. Gente, você gosta dele de receber hoje aqui no Ivonete? Oi, gente! Oi, gente! Uma vida filha da porra da igreja, tem um negócio aqui. Aqui no Ivonete recebe de hoje, estamos recebendo aqui a cantora Lorena Lessa, com muito orgulho, com muito prazer. Que prazer é esse, meu Deus! Gente! Boa noite, gente! Não estou imitando ninguém, acho que era a minha personalidade. E aí, quem é que vai aí passar o som pela Lorena Lessa? Quem é que vai passar? É o PH? PH, como é que você canta, Lorena Lessa, PH? Canta com a voz fininha. Mostra pro pessoal como é que você canta. Como é que você passa som, o quê? Ele está tímido. Ele está tímido! Com dor nos olhos. Uma noite sem mim. Essa música no repertório é a releitora rock and roll. Porra, pessoal. Como, Josinho? Esse é o produtor, né, produtor? Todo concentrado. Não vai fazer a vozinha fininha pro pessoal? Tá grave. Aquela vozinha, aquela que você... Quando você passa o som pra mim. Tá grave. É, não foi dessa vez. Eu não quero.